Esse pai só tem um pai, né? Graças a Deus. Vai, só vai, vermelho, mano. Bem, nosso trabalho foi bem feito, a pré-temporada foi muito bem feita e esses dois jogos treinos que a gente teve aqui serviu para mostrar que a equipe está bem entrosada, a equipe se conhece e isso é importante para começar um campeonato bem e ir vencendo. Ah, eu acho que não, né? O Cruzeiro tem a chance de ser tricampeão mineiro, tem a chance de ser tricampeão brasileiro, né, e tem a chance de ser tricampeão da Libertadores, né. É lógico que a gente tem um jogo contra o Potosí, que é uma pré-Libertadores, né, que ainda vai nos dar, se a gente passar, nos dá a chance de disputar a fase de grupo da Libertadores. Então, sem dúvida nenhuma que esse jogo é o mais importante, né, mas sem deixar o mineiro de lado, é claro que o Mineiro começa já na quarta-feira, Uberlândia, no Mineirão, então a equipe tem que estar preparada para poder vencer esse jogo, até para dar uma tranquilidade para que a gente possa viajar tranquilo para esse jogo da Libertadores. É verdade, né? A ansiedade bate por ser o primeiro campeonato mineiro disputando aí, mas quando chega dentro de campo ali, passa um pouco, alivia junto com os companheiros aí, está todo mundo focado aí nesse campeonato para vencer também.